Oiê! E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Ah, que bom estar aqui. Bom, vamos lá. Sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Rodrigo, eu sou professor coordenador de artes da Vereda. E hoje, nesse momento maravilhoso que estamos aqui, eu vou ensinar uma técnica muito bacana para que a gente comece um dia maravilhoso nas nossas férias, e não só nas nossas férias, tá? Mas que a gente consiga levar essa técnica aí para toda a nossa vida, para quando a gente estiver cansado, quando a gente estiver estressado e a gente precisar de um momento que a gente pode relaxar ou precisar daquele momento para dar um slowdown, vocês podem aplicar essa técnica, né? Bom, que técnica é essa? Hoje a gente vai aprender a trabalhar com tcharam, aquarela. Gente, eu amo trabalhar com aquarela. Aquarela é muito boa, porque além de ser uma tinta que ela é diferente das outras, né? Ela não tem uma texturização tão grossa, então a gente consegue deixar ela mais, vamos dizer assim, suave, né? Ela tem um efeito que a gente chama de smooth, que é um efeito bem assim, como se ela tivesse meio transparente, sabe? É muito bacana. Eu gosto muito, muito de trabalhar com aquarela. Ela chega em um resultado que as outras tintas que a gente tem, como guache, como óleo, como acrílica, ela não dá esse resultado. E, enfim, eu acho que dependendo do que a gente quer construir, pode ser uma coisa muito bacana. A gente pode chegar, eu trouxe alguns trabalhos que eu fiz e eu queria muito mostrar para vocês. A gente pode chegar em resultados abstratos. Então, esse aqui eu fiz numa folha de Canson, né? Vocês podem ver que são essas pigmentações são todas feitas de aquarela. A gente pode chegar em formas mais suaves, como essa flor. Se a gente avaliar bem, se a gente consegue ver aqui todas as camadas, né? Tem toda essa diferenciação aqui, como se ela tivesse sobreposta, né? É muito bacana. Eu adoro fazer flor, eu acho que é muito terapêutico, é muito gostoso também. E a gente pode também fazer sobreposições mais abstratas também, seguindo esse meio, ok? Então, como a gente pode ver, aqui é um conjunto de cor que você pode usar para qualquer coisa, né? Tipo, para decorar o seu quarto, sua casa, você pode fazer para guardar numa pasta, para ter para você. Enfim, gente, o que vocês forem criar é de vocês e é a maneira que vocês vão trabalhar, ok? Eu fiz em uma tela também, mostrando esse aqui, foi feito em papel Canson, né? O papel Canson, ele é muito bom para trabalhar com aquarela, porque ele tem uma gramatura mais grossa. Papel sulfite não é muito recomendado, porque como a aquarela trabalha muito com a água, o papel sulfite, ele suga demais a água, e aí ele começa a enrugar, e o trabalho não fica muito bem acabado, assim, em termos de acabamento. Eu realmente não gosto. Geralmente, o mais indicado é a gente comprar papel Canson de gramatura 200, 300, que é uma gramatura um pouco mais grossa e ela tem uma resistência melhor para trabalhar com água. Eu também tenho um trabalho em tela. Esse aqui é um trabalho abstrato que eu fiz, que a gente pode fazer com, enfim, qualquer tamanho de tela. Essa aqui é uma tela 20 por, 30 por 40. Elas são sobreposições de cores, né? A gente vai falar um pouquinho sobre isso. E essas manchas aqui, né? Essas linhas, eu fiz com caneta de ponta extra fina. O trabalho em tela, comparado com o trabalho de Canson, é praticamente o mesmo, não muda. Só que a tela tem essa vantagem de que você pode expor o trabalho e tudo mais, fica bem bacana. Então, para isso, antes da gente começar a nossa técnica, né, eu vou falar então o que que a gente precisa. Se você não tem agora, fica tranquilo, tá de boa, você pode guardar e depois você pode comprar, talvez para tentar outro dia. Mas é legal você acompanhar a prática para que você veja, sei lá, como que fica todo o processo e como que você pode usar isso depois, ok? Se você tiver o material agora, perfeito, a gente começa a usar isso agora e fica tranquilo, ok? Bom, vamos lá. Primeiro de tudo, obviamente, a gente vai precisar de um estojinho de tinta aquarela. Como vocês podem ver, esse meu estojinho aqui, ele já tá meio usado, né? Obviamente, porque eu não aguentaria ficar sem trabalhar com aquarela. Esse estojinho é muito simples, eu paguei ele muito barato. Ele é uma aquarela mais simples, tá? Existem vários tipos de aquarela e de vários tipos.
de vários preços, enfim. A aquarela que eu estou usando aqui, ela é uma aquarela de pastilha, ou seja, ela já está endurecida aqui, né? Ela é uma pastilha e a gente vai amolecendo ela com a água. A gente pode comprar também uma aquarela que ela é como se fosse uma... Ela vem em tubinhos que parecem pomadas, e ela é uma aquarela que tem uma qualidade maior, obviamente ela é um pouco mais cara, mas ela entrega um resultado um pouco mais positivo. Eu acho que para a gente começar a entender aquarela, a praticar aquarela, esse tipo de aquarela ele é ideal, ele entrega também um resultado muito grande. Todas aquelas pinturas que eu fiz foram com essa aquarela, se não me engano eu paguei acho que R$10 nesse estojo, então foi um preço ok, acessível, mas conforme vocês forem utilizando, eu acredito que conforme a prática vem chegando, vocês podem utilizar aquarelas de qualidade um pouco melhor, que são mais solúveis, enfim. Eu tenho outros materiais além da aquarela, então eu tenho uma telinha, que é a que a gente vai fazer hoje, mas também tenho uma folha Canson. Essa folha Canson, ela é uma folha de gramatura 300, ela é um pouco mais grossa do que o normal, assim, pela câmera não dá para ver muito bem, mas eu tenho certeza que quando vocês pegarem na mão, vocês vão ver que ela é muito mais rígida do que uma folha sulfite. Ela é ideal para que a gente trabalhe com aquarela. Se você quer praticar, enfim, não quiser gastar uma tela para praticar, enfim, o ideal é sempre a gente começar com uma folha, ok? No caso, eu comprei essa telinha pequena, a gente vai fazer o trabalho hoje em cima dela. Tá tranquilo, a gente pode seguir utilizando os mesmos materiais, os mesmos tipos de aquarela. Ela tem um suporte muito bom, que é muito semelhante ao papel Canson, então não faz muita diferença, ok? O que vocês tiverem aí... Se vocês tiverem folha sulfite, ok, mas a gente vai ter que dar uma diminuída muito grande na diluição de água e tinta, então pode ser um problema. O ideal é que vocês podem usar para praticar e tal, mas se vocês puderem adquirir um bloco de folha Canson depois, seria o ideal, ok? A gente vai precisar de um paninho de artista, que é sempre sujo, obviamente. Esse paninho vai ser para a gente secar o excesso de água. Isso é muito importante mesmo, assim. A gente, vocês vão entender por quê. Mas é muito bom a gente ter um paninho desse, ok? Pincéis diversos. Eu tenho aqui vários tipos de pincéis de diferentes acabamentos, né? Eu tenho esse pincel aqui... que ele tem uma cerda mais durinha, eu tenho talvez alguns que são mais moles, de tamanhos diferentes. Eu sempre gosto de ter um pincel médio, um grande e um pequeno. Esse pequeno aqui, quase nem dá para ver direitinho a pontinha dele, né? Ele é muito bom para a gente fazer acabamento de linha, né? Ele tem um trabalho de linha, assim, maravilhoso. Eu sempre recomendo ter um desse, até para assinatura, ou quando você quer fazer um acabamento que é muito pequenininho, muito delicado, e aí você não pode exagerar, você não vai usar um pincel desse, por exemplo, porque vai estragar. Então, é sempre bom ter um desse. Então, eu gosto muito. O médio é um pincel mais básico, que eu acho que todo mundo consegue comprar. Ele é um pouco mais flexível, tá? Ele tem uma qualidade um pouco maior. E ele é muito bom para secar a aquarela. E, por se tratar, né, se alguém... talvez quiser trabalhar com folha grande ou telas maiores, né? Tipo para decoração de sala e tudo mais. A gente utiliza esse pincel maior. Ele tem uma. A gente consegue atingir melhor nosso objetivo em telas maiores utilizando ele, porque ele consegue distribuir a água melhor. E a gente vai entender um pouquinho por que ele é bom para trabalhos grandes. A gente sempre precisa de um pincel grande. E por último, talvez o mais exótico de todos, é um secador. A gente precisa demais de um secador. Por que um secador? O secador, pessoal, ele acelera o processo de secagem da aquarela, principalmente porque a gente está trabalhando com água, né? O que acontece é que se a gente mistura a aquarela, tipo, por exemplo, eu estou trabalhando com uma cor vermelha e quero colocar a cor azul. Se eu aplico primeiro a cor vermelha, e depois eu aplico azul sem que a vermelha esteja totalmente seca, elas vão misturar e aí vai dar uma coloração roxa. Ela não vai ficar, por exemplo,
com esse efeito aqui, que é sobre camadas, tá vendo? Você, para a gente chegar nesse resultado aqui, você tem que fazer triângulo por triângulo e cada um dele tem que estar seco, ok? Se ele tiver molhado, a gente perde o efeito. Não que seja errado, mas perde o efeito. O mesmo que a gente vai ter aqui, ó, por exemplo, na pétala da flor, tá vendo? Cada pétala, a gente tem que desenhar uma por uma, secar e aí seguindo com o processo. Eu acho que... Não me encontrei, Siri, não é o seu momento agora. É, eu acho que é muito legal a gente pensar, antes de começar, né, no que fazer. Ah, e por último, obviamente, um copinho com água, tá? É muito importante ter água, porque aquarela sem água é impossível de trabalhar. Pessoal, agora, muita gente me pergunta assim, por exemplo, ah, Rô, legal, eu entendi, acho que tem os materiais, mas eu não tenho criatividade para pintar. Ou, por exemplo, eu não sou um bom desenhista, eu não sei trabalhar com desenho. Ou perguntas do tipo, nossa, eu nunca pintei na minha vida, e como que eu vou fazer isso, né? Tipo, como que eu vou fazer um trabalho desse se eu nunca pintei na minha vida? Eu faço desenho de bonequinho, né? Gente, essa é uma pergunta muito recorrente. A gente escuta muito isso, assim, do pessoal, né? Principalmente quando a gente vai começar algum tipo de projeto. Gente, a arte, ela é livre, cara. Você pode fazer o que você quiser. E acho que, se tratando de aquarela, é sempre muito interessante a gente fazer um trabalho que ele vai além do convencional. Então, a gente não precisa ficar fazendo o tipo de trabalho, por exemplo, ah, eu quero desenhar, sei lá, uma paisagem monumental e... Gente, assim, não. Deixa a paisagem monumental lá para Rafael, para Michelangelo, para Da Vinci, mas para nós, o importante é a gente fazer o que nosso coração quer fazer, que nossa mão vai guiar. Se você quiser fazer vários rabiscos, a gente vai fazer vários rabiscos e a gente vai fazer esse rabisco, o rabisco mais bonito de todos. Essa é a beleza da arte abstrata. A gente não precisa trabalhar com imagens perfeccionistas. A gente pode trabalhar só com imagens que significam ou trazem alguma sensação. Outra coisa muito importante, muito legal, que a gente pode trabalhar com aquarela é a relação das cores, né? As cores têm muito significado. Então, por exemplo, a gente pode fazer um quadro onde a gente trabalha com cores quentes, que são amarelo, vermelho, laranja, marrom. Ou você pode fazer um quadro que trabalha com cores frias, tipo verde, azul, cinza, preto. E usar dessas cores para você transmitir ou traduzir ao seu estado de espírito. Por exemplo, se você não está num dia bom e você quer transparecer isso através de uma cor e tudo mais, você usa uma tinta mais fria, talvez. Enfim, gente, ou você pode misturar as duas. Eu acho que isso vai muito da técnica de cada um e o que cada um quer transmitir. Hoje, eu estou muito feliz. Eu estou muito bem. Então, eu vou trabalhar com cores quentes. Eu gosto muito de cores quentes. E, enfim, eu vou tentar fazer só com cores quentes, mas eu acho que cada um aqui pode fazer do tipo de cor que quiser, ok? Bom, pessoal, vamos lá. Qual é o nosso primeiro passo e o que a gente precisa entender da aquarela que faz ela ser diferente das outras tintas convencionais, né? A aquarela, ela é uma tinta que dissolve na água muito fácil. E ela é uma tinta que, para ser aplicada num papel ou numa tela ou em algum, enfim, qualquer lugar que vocês queiram aplicar, ela precisa ser diluída na água. E a tonalidade, né, a maneira que ela vai sair nesse papel vai depender da quantidade de água que você for usar. Ou seja, se você usar um pouco, se você usar pouca água, ela vai sair mais forte, porque ela vai ter mais pigmentação e menos água. Se você usar mais água, a gente vai ter uma pigmentação mais fraca, porque a maior quantidade é de água. Automaticamente, você vai ter um efeito mais suave. Vamos fazer esse truquezinho, só para vocês entenderem? Eu vou pegar aqui uma folha e vou mostrar para vocês a diferença, só para a gente entender antes da gente aplicar, ok? Então, eu tenho aqui uma folha branca que eu vou mostrar para vocês essa questão da pigmentação. Se vocês quiserem praticar numa folha sulfite, antes de ir para a tela, é muito legal também, porque vocês podem começar a entender melhor o que, que é esse material que vocês estão trabalhando. E acho que funciona muito bem, assim, antes de a gente ir para a tela mesmo, para vocês
verem como que fica a questão da pigmentação, qual é a cor que você quer chegar, enfim, é muito bacana. Eu vou fazer a minha primeira com a cor vermelha, tá? Então, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar a aquarela aqui e o copo de água. Como eu falei para vocês, a aquarela ela só vai funcionar, a gente só vai chegar mesmo na extração da tinta e aplicação quando a gente mistura com água. Então, a dica é, vocês peguem o pincel, dê uma batida no copo, não precisa tirar todo o excesso de água. Vocês vão pegar a tinta, molhar essa tinta, como se fosse fazer esse movimento aqui, ó. E vocês vão pegar essa parte aqui que tem, né, da aquarela, deixa eu mostrar. E colocar a tinta aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Aqui, ó. Você vai repetir esse passo até você ter a quantidade de tinta que você vai precisar. Então, por exemplo, eu molho na água, pego a tinta vermelha e despejo aqui no potinho. Molho meu pincel, passo a tinta vermelha e despejo aqui nessa parte. Muito bem. Essa parte que vocês colocaram, ela está muito forte, ela está com uma pigmentação muito forte. Por quê? Porque a quantidade de água que a gente colocou, ela era muito pouca. Então, se vocês pegarem ela no papel e passarem no papel, vocês vão ver que ela tem um tom muito mais forte. Por exemplo, assim. Ó, vocês veem até o excesso de água escorrendo, né? Agora, se eu quiser suavizar esse tom de vermelho, o que, que eu vou fazer? Eu não vou mais passar dentro da minha pastilha de tinta. Eu vou colocar água diretamente aonde eu coloquei o reservatório de tinta vermelha. Então, vocês vão pegar um pouquinho de água sempre com um pincel, tá, pessoal? Nunca com a mão ou com o dedo. Tem gente que coloca água direto, eu acho isso horrível, porque pode perder totalmente a pigmentação da tinta e na hora da aplicação do papel ela se perde, ok? Então, a gente coloca aqui e você vai batendo essa água, ó, dentro do potinho. Você vai batendo cada vez mais dentro do potinho. Vai batendo. E você vai ver que a tinta ela já não vai ficar mais tão forte. Eu vou tentar mostrar aqui para vocês aqui, ó. A minha pigmentação vermelha aqui, deixa eu do outro lado, acho que dá para ver melhor. Não dá, mas ok. Vocês vão ver que a pigmentação fica mais vermelha. Eu vou pegar meu pincel agora e vou passar do lado dessa tinta. Vocês vão ver que ela fica muito mais suave em comparação do que a outra. Ó, aqui eu tenho um vermelho mais forte, aqui eu tenho um vermelho mais fraco. Por que que aconteceu isso, pessoal? Porque quanto mais água eu colocar, mais diluída a pigmentação da tinta fica, ou seja, mais clara ela fica para trabalhar. Então, a gente tem sempre esses dois caminhos. Quanto mais, se você quer uma tinta mais forte, você põe pouca água. Se você quer uma tinta mais suave, você vai trabalhar com mais água e menos tinta, ok? Esse é um passo interessante. Tá bom, Rô, entendi, bacana, mas e aí? E o secador nessa história toda, né? O que, que a gente faz? Bom, o secador ele vai servir para duas coisas, na verdade, né? A primeira, como eu já falei para vocês, para adiantar esse processo de secagem e tudo mais. A segunda é para a gente fazer o que a gente chama de borda. E como que funciona essa borda? O que, que vocês vão fazer? Pegar a tinta aqui, né? Tinta não, perdão, pincel, molhar em uma cor que vocês querem, diretamente, em vez de colocar no reservatório, que nem a gente fez com a tinta vermelha, a gente vai colocar direto no papel. Então, eu tenho aqui, eu vou colocar direto no papel. Vocês podem ver que ela tá com uma textura bem grossa, né? O que, que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a água com o pincel e ao invés de colocar no meu reservatório, eu vou colocar direto na pintura onde está a cor verde. Então, eu bato aqui o pincel e vocês vão perceber, pessoal, que a água ela não vai ultrapassar a linha verde. Ela vai ficar marcada nessa linha verde aqui. Eu não vou virar muito, porque se eu virar a água vai escorrer. Mas ela está dentro dessa camada. O que, que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar o nosso paninho, ok? A gente vai secar o nosso pincel. E aí, aonde está o excesso de água dentro da nossa pintura, a gente vai passar o pincel e secar. Passar o pincel e secar. Então, ó, passei o pincel aqui, sequei. Passei, sequei. Estou passando,
secando. Vocês vão começar a perceber que vai se criar uma bordinha verde em volta. Ó, tô passando, tô tirando só o excesso de água. O que que acontece aqui? A pigmentação, ela vai indo embora com essa água que eu coloquei a mais, e eu vou criando a bordinha. Eu já vou mostrar para vocês. Pronto, tirei todo o excesso de água. Agora, olha o que eu tenho aqui, ó. Eu tenho essa pigmentação aqui, ok? Eu consigo ter um certo tipo de contorno em volta dela, como vocês podem ver, e o meio dela tá mais fraquinho, ok? Ok, o que que a gente vai fazer agora? Eu só tirei o excesso de água. Isso não significa que não está úmido ainda. Então, eu vou pegar o meu secador e eu vou secar rapidamente. Então, eu vou colocar aqui o meu e eu vou secar um pouquinho essa água. Vou secar aqui, ó. Secando. É muito importante que fique bem seca mesmo. Você pode passar o dedo para ver se ainda está molhado, se está sequinho, mas enfim. Pronto. Tá aqui. Tá seca. Agora, o que que eu posso fazer? Eu posso fazer isso novamente e em cima desse verde. Então, agora que o verde está seco, eu posso fazer uma outra bola verde em cima e criar um outro efeito. Ou posso fazer de outra cor. Eu vou fazer de uma cor aqui diferente, só para a gente conseguir ver essa sobreposição. Eu vou fazer de azul, ok? Então a gente vai repetir esse processo, né? Temos aqui a bolinha verde. Eu vou pegar, molhar no pincel, pegar a tinta azul diretamente da pastilha e vou aplicar. E vou passar um pouquinho em cima dela, ó. Eu vou. Ela fica assim, ó. Tá vendo que eu passei um pouquinho em cima dela, né? Vou repetir aquele processo que eu fiz. Eu vou pegar a tinta, a água, vou bater a água dentro do círculo de tinta azul, sem deixar que a água, o excesso da água escape para os outros lugares, ok? Quanto mais água você colocar, melhor. Tenha certeza que a água ela tá preenchendo todo o espaço do círculo, ok? Aí a gente vai fazer o processo de secagem de novo. Então eu vou te secar meu pincel, passar uma vez, secar. Passa uma vez e seca. Passa uma vez e seca. Passa uma vez e seca. Gente, é muito importante que a gente só passe uma vez, porque se a gente passar duas vezes com ele molhado, pode ser que estrague o efeito do transparente sobreposto. Então, o ideal é sempre passar uma vez e secar, sempre assim, ok? A gente vai secando. E aí, pessoal, a gente vai ter quase que esse mesmo efeito. Eu vou secar antes de mostrar para vocês. Então, passando mais uma vez aqui. Eu tenho um efeito sobreposto. Vocês estão vendo que eu coloquei o azul e a gente consegue ver até o laranja, o laranja não, né, gente? O verde aqui embaixo. Esse efeito de sobreposto, ele é feito porque quando a gente trabalha com aquarela, a gente trabalha em cima de camadas. Então é como se essa parte verde fosse, opa, essa parte verde fosse a primeira camada e a azul fosse a segunda camada. Quanto mais camadas a gente fizer, mais bacana, vai ficando o nosso resultado. Então a gente pode chegar assim em resultados muito incríveis, gente. Vai muito da criatividade de vocês. Quanto mais a gente usar, melhor vai ficando. O bacana é porque a gente pode experimentar cor, a gente pode experimentar tonalidades. Então, por exemplo, eu posso pegar o vermelho e diluir o vermelho em diversos tons. Então, por exemplo, eu faço vermelho com uma batida de água, depois faço vermelho com duas batidas de água, depois eu faço vermelho com três batidas de água, quatro batidas de água, cinco batidas de água, até o vermelho desaparecer. Gente, fica um efeito muito, muito bonito. Eu vou ver se eu consigo depois pegar um quadro que eu fiz com esses efeitos diluído. Sério, gente, tem um resultado muito, muito bacana. Bom, pessoal, se a gente pratica esses. Cadê?
aqui. Se a gente consegue praticar esses dois aqui, ok? A gente, então, tem o que eu considero, pelo menos na minha opinião, né? O domínio mínimo para que a gente comece a trabalhar com aquarela. Então, a gente entendeu já essa parte de como funciona a questão das camadas e a questão da tonalidade. Agora, a gente vai para a nossa ação propriamente dita. Então, eu vou pegar agora a minha tela, ok? E eu vou começar a trabalhar com essa tela. Gente, tela é qualquer uma, ok? Eu trouxe essa pequenininha que é para caber na câmera e para que vocês conseguissem perceber mais, basicamente o que, que eu estava fazendo. Mas, enfim, é do critério de vocês. Eu quero fazer uma pintura meio abstrata, então eu acho que eu vou fazer alguns quadrados. Quadrados, bom, não sei. Eu vou ver o que meu coração sente. Eu acho que a arte é isso, a gente deixa e vai. Vamos ver o que, que a gente consegue criar aqui em cima disso que a gente acabou de demonstrar. Então, assim, pessoal, esse é o momento que vocês têm que olhar para dentro de vocês e falar, eu vou fazer o que eu quiser. Se vocês quiserem fazer rabiscos, se vocês quiserem fazer traços, formas geométricas, círculos, desenhos, flores, árvores. Lembrem sempre dessa oportunidade de se criar camadas, né? O segredo, o grande segredo da aquarela é, quanto mais a gente praticar, mais a gente vai entender aonde a aquarela vai chegar. Às vezes a gente tá fazendo e a gente fala, não ficou muito bom. Não, gente. A aquarela, ela só dá o resultado legal mesmo pra gente quando a gente já preencheu tudo. Então, assim, não se assustem, não cobrem de vocês, ninguém tá querendo o seu novo Picasso aqui, tá? Pelo amor de Deus. A gente tá brincando, a gente tá treinando e eu acho que esse é o grande importante da arte, né? Quanto mais a gente praticar, melhor. Bom, vamos lá, então. Eu vou começar aqui com a minha tela. Eu não vou orientá-los ao que fazer, porque eu acho que isso é muito individual de cada um. Então, pensem aí em que tipo de maneira vocês gostariam de levar o trabalho de vocês, ok? Eu vou começar com o meu pincel médio. Então, eu peguei esse pincel aqui. E eu quero tentar fazer algumas formas aleatórias. Eu não vou trabalhar com forma geométrica. Então, a minha primeira cor a ser trabalhada, então, pegando aqui a paleta mais uma vez, eu quero trabalhar um pouco com o azul. Eu vou com esse azul aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui a água, como eu mostrei para vocês, vou diluir o azul e depositar. Pega a água, dilui um pouco a cor azul e põe aqui. Gente, é um trabalho de paciência mesmo, tá? Pega um pouquinho azul e põe aqui. Você tem que fazer isso dependendo da quantidade de azul que você for usar. Então, eu mesmo acho que a quantidade que eu atingi já está boa. Agora, eu acho que eu não quero um azul muito forte. Então, eu vou fazer aquilo que eu falei para vocês, de colocar água dentro do meu reservatório. Então, eu coloco água. Eu vou colocar, acho que, 3 camadas de água. Então, 3 batidas de água. Para ele ficar um azul mais suave. E vou dar uma mexida na tinta. Então, ele vai ficar um azul mais suave. Acho que dá para ver aqui por baixo, né? Ele fica um azul mais suave aqui. Muito bem. Eu vou pegar aqui a minha tela e vou fazer a minha primeira forma. Então, vamos lá. Muito bem. Agora, pessoal, eu vou pegar um pouco daqui. Ela vai dar uma textura, às vezes, gente, ela fica com uma textura assim, ó, ok? Não se preocupem, a aquarela é isso, porque ela é feita de água. Às vezes, quando a gente tá com muita água, acontece isso. Deixa eu ver, a Dali perguntou. Para trocar as cores, é bom trocar a água? A minha ficou azul e eu estou querendo ir pro amarelo. Não sei se faz tanta diferença a trocar água. Você pode manter, mas é claro que se você usar um pote de água para cada cor, fica muito melhor em termos da pigmentação. Então, eu acho. Mas assim, se for uma coisa muito difícil, você pode continuar usando essa mesma água, tá? Fica ao seu critério. Mas seria legal se tivesse um potinho de água para cada cor, ok? Pessoal, se ficar assim,
né, ele fica mais distribuído. Não tem problema, tá? A gente vai pegar mais tinta azul, se eu achar que está muito fraco, e vou passando por cima. Como eu falei para vocês, é um trabalho de camadas e demora mesmo, gente. Tem que ter paciência. Então, eu vou pintando e vou distribuindo. Eu posso pegar, inclusive, ó, o meu tá ficando assim. Eu posso pegar a água e colocar mais água para deixar um pouco mais diluído essa coloração. Então, passando a água aqui, eu fiz um círculo. Muito bem. Gente, ó, eu fiz esse círculo aqui, eu não vou virar muito, porque senão vai vazar água e aí vai tirar o efeito que eu quero. Mas eu vou entrar para o processo de secagem. Então, a gente vai pegar o pincel, secar o pincel e ir tirando o excesso de azul. Ah, Rodrigo, mas vai sair tudo, parece que tá ficando branco. É normal, gente, é assim. A gente vai perceber, a pigmentação vai embora. Essa foi a minha escolha. Se vocês quiserem deixar escuro, vocês podem já secar direto com o secador desse jeito, entendeu? E vai ficar assim. Eu vou mostrar para vocês aqui a que eu estou fazendo. Então, estou secando aqui naquele processo que a gente fez, né? De passar o pincel e tirando o excesso. E aí, gente, a gente vai chegar num resultado muito parecido com esse aqui que eu vou mostrar agora para vocês. Esse aqui. Tá vendo? Ah, Rodrigo, mas ficou muito claro. Eu não gostei. Eu achei que eu preferia ficar com uma cor escura, mais escura, ou um azul mais forte. Gente, a aquarela, ela é uma tinta que é totalmente. A gente consegue trabalhar com vários níveis de tons de azul e de intensidade de pigmentação. Se você achou que está muito fraco, queria um resultado mais forte, você pode continuar aplicando mais tinta em cima disso até chegar na pigmentação. Mas é muito importante que vocês saibam que a aquarela, ela é uma tinta à base de água. Então, o resultado dela sempre vai ser mais suave do que uma tinta guache, por exemplo, onde só tem pigmentação em plástico. Por isso que ela fica muito mais forte, tá? O nosso instinto de trabalhar com aquarela é justamente esse, a gente trabalhar com níveis suaves de tinta, ok? Então, a gente vem aqui, seca. É sempre importante deixar bem seco, tá, pessoal? Então, muito bem. Bom, eu passei o dedo aqui, tá sequinha, ok. E agora, pessoal, eu quero fazer uma camada de azul por cima dessa mesma, por cima dessa esfera, mas eu vou fazer uma camada mais escura. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou molhar meu pincel, ok. Eu vou passar na tinta azul. Mas eu não vou fazer aquele processo de diluir na água. Eu quero ela mais forte, então eu já vou fazer direto. Então, eu vou ultrapassar um pouco aqui. Ó, você tá vendo que ela sempre fica assim? Não tem importância, a gente vai seguindo, ok? Ó, vou passando aqui. Posso molhar mais meu pincel para pegar mais da tinta, porque fica mais difícil. Ó, vou passando, ok? Eu tô querendo fazer realmente algo mais forte. Muito bem. Assim que eu pintar o centro, eu vou fazer agora a secagem disso aqui. Dessa vez, pessoal, eu não vou tirar o excesso de água. Eu vou fazer direto a secagem, ok? Então, vamos lá. Ah! Uma dica muito importante: quando vocês estiverem fazendo a secagem de água, que vocês não tiram o excesso de água, tomem muito cuidado para vocês não aproximarem muito o secador da tela, porque pode ser que a água esparrame para o canto e aí quebra um pouco. Às vezes dá um resultado muito legal. Por exemplo, esse aqui, ó, se vocês verem, eu espirrei e o espirro da tinta foi fazendo dessa forma. Dependendo daquilo que a gente quer chegar, pode ser bem bacana. No caso, eu não quero fazer isso. Então, eu vou secar desse jeito mesmo. Então, tome muito cuidado, tá?
Se vocês acharem que está muito forte, vocês vão sempre controlando aí a velocidade do seu secador. Olha, o meu já saiu um pouquinho, mas tudo bem. Eu acho que essa é a graça, sabe? A gente vai experimentando um pouco a arte. Vou mostrar para vocês aqui o que... Ó, tá vendo? O meu saiu aqui, ó. O centro já está secando, mas acabou que saindo um pouco. Por isso tem que tomar muito cuidado. Às vezes fica bom, é o resultado que a gente quer. Às vezes, enfim, acaba saindo como erro. O meu eu gostei, achei que ficou muito bacana. Então eu vou seguindo aqui. Tá secando já. E eu já vou mostrar pra vocês. Muito bem, terminei então. Ó, pessoal, olha que bacana que vai ficando, né? E o que eu mais gosto na aquarela é que ela não fica aquela coisa uniforme, né? Ela vai dando, tipo, diferentes tons, mesmo com água. Então, olha aqui, ficou mais claro, aqui foi ficando mais escuro. Isso dá um tom muito lúdico, assim, né? Eu gosto bastante. Agora, eu vou dar mais uma decoração nesse quadrinho aqui. Então, só que eu vou fazer uma técnica diferente. Eu vou pegar o vermelho e vou fazer o que a gente chama de respingado de Pollock. Pollock é um pintor muito famoso, que colocou uma técnica de respingado. Então, como que funciona essa técnica de respingado? Vou molhar o meu pincel, passar na tinta que eu quero. E aí, pessoal, eu vou colocar o meu dedo aqui. E fazer isso aqui, ó. Eu começo a respingar o meu trabalho, ok? Às vezes a gente chega em um resultado muito bacana. Eu acho que a questão do respingado é sempre muito divertida, assim, a gente consegue sempre trazer novas formas. O meu ficou assim, ó, como vocês podem ver. Eu vou dar umas secada, só pra gente não perder isso. Ah, muito importante, tá? Assim que a gente faz o respingado, a gente já seca, porque pode ser que a gente misture outras tintas e aí, se misturar o respingado com a tinta que a gente quer, a gente perde o nosso resultado. Então, eu vou secar, começo sempre com uma velocidade mais devagar. Porque se eu coloco uma forte, pode correr o risco de respingar, ok? Não estou secando aqui ainda. E ela fica muito legal, gente. Vocês vão ver aqui na hora que a gente terminar como que fica bacana esse resultado. Deixa eu ver. Vou aumentar agora que já deu uma secada. Muito bem. Pessoal, ó, olha que bacana que ficou esse efeito, né? Eu trouxe todo o respingado aqui, eu sequei ele. Eu posso usar qualquer tipo de respingado ou qualquer tipo de cor. E agora eu vou fazer a última parte desse processo, só para a gente, enfim, finalizar aqui esse quadro. Eu sinto que eu preciso de uma cor mais quente. Afinal, eu falei que ia usar cor quente e só usei azul, né, gente? Vocês estão vendo. Enfim. Como eu falei para vocês, a arte é orgânica, gente. A gente vai com o que o nosso espírito fala para a gente ir, a gente vai seguindo. Eu vou fazer agora uma bola laranja com amarelo. Então, vou naquele mesmo processo de molhar meu pincel, passar na pastilha da cor que eu quero. Molhei. Eu vou aplicar essa também direto. Não vou diluir na água, eu quero ela um pouquinho mais forte. Ok? Então, passei aqui. Fiz a minha bola. Achei que ficou um pouco fraca. Aqui, vou passar mais tinta laranja. E dessa vez eu quero fazer algo diferente. Eu quero colocar um amarelo aí no meio. Ah, como que eu vou fazer isso? Simples. Eu vou pegar o amarelo, colocar aqui no meio. Molho a minha tinta amarela e coloco aqui no meio um tom de amarelo. Ah, mas não tá aparecendo muito. Tudo bem, gente. É só uma brincadeira que eu vou fazer, porque eu acho que pode dar uma sensação melhor para minha pintura.
Muito bem. Fiz aqui a minha bola laranja e agora eu vou secar ela desse jeito. Eu não vou também tirar o excesso igual a gente estava fazendo naquela primeira. Eu quero deixar ela mais grossona assim, mais pigmentada. Dessa vez eu vou tentar fazer mais umas brincadeiras aqui. Bem, pessoal, olha que bacana que ficou. Eu acabei de fazer o laranja aqui, né? Eu posso enxergar isso de qualquer maneira. E ele acabou escorrendo por causa do excesso de água, mas tudo bem, eu permiti e fui vendo e acho que gerou uma forma muito bacana. Para finalizar, eu tô sentindo que tá faltando alguma coisa mais para esse lado, então eu vou fazer um respingado verde. Vou lá mudar. Aqui, pegar o meu pincel, fazer o respingado do Pollock agora, molhar. Eu vou fazer da cor verde, porque eu acho que o verde vai ficar muito bacana por causa das cores. Peguei a cor verde aqui, e agora eu vou respingar a cor verde. Então, aqui. Assim. Assim que eu respingar, eu posso secar novamente. Ela fica muito bacana. Muito bem. E aí, pessoal? Por último, e talvez por último e não menos importante, eu vou assinar o meu nome. Então, eu vou pegar aqui aquele pincelzinho bem fininho, sabe, que eu falei para vocês. Vou molhar aqui na tinta preta e aqui embaixo vou escolher, deixa eu ver como que eu visualizo ele. Eu gosto dele assim. Eu achei que ele fica legal assim. E aqui embaixo eu escrevo o meu nome com a tinta preta. Só para a gente finalizar e eu mostro para vocês o resultado. Então, aqui, calma aí, calma aí. Go. Pronto. E aí, pessoal, a gente tem o nosso resultado. Você fez uma pintura abstrata, uma pintura super bonita que você pode colocar como decoração do seu quarto, enfim, gente. Eu acho que traz um resultado muito bacana. Como eu falei, a questão da construção da tinta aquarela é muito sobre a permissão, sobre você deixar ir e usar o que você tiver. Então, assim, não tem certo e errado, não tem bonito, não tem feio. Eu acho que você pode, usar a sua criatividade e deixar que ela guie você. Eu acho que é o ideal. Gente, é isso. Eu quero muito ver o resultado de vocês. Então, assim. Se vocês puderem colocar, marcar a escola, arroba Escola Vereda, para a gente ver esse resultado legal de vocês. Cara, vai ser muito bacana. Eu gostei muito do meu, inclusive. Tô até pensando aqui em que parede do meu quarto que ele vai ficar, porque eu achei que ficou bem, bem bacana. Gente, como eu falei para vocês, a liberdade é de vocês de fazer o que vocês quiserem, ok? Vocês podem fazer o que quiserem. Lembrando sempre dos tons das técnicas que a gente falou, ok? E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado demais. Muito obrigado pela presença de todos. Estou muito curioso para ver o resultado de vocês. Não deixem de colocar o resultado e marcar o nosso arroba, Escola Vereda. E se precisarem, a gente
comenta lá e fala um pouco mais sobre essas técnicas, ok? É isso, gente. Muito, muito obrigado. Espero ver vocês de novo e ansioso para ver o trabalho de todos vocês, tá bom? Que vocês tenham ótimas férias, que vocês aproveitem demais esses dias e, óbvio, sempre com toda a segurança possível. Um super beijo. Até mais.